Hoje eu tô aqui para te ajudar a rejuvenescer, controlando os sintomas do bruxismo. Se você está chegando nesse vídeo agora, eu sugiro que você volte no anterior, onde eu introduzi todas as questões envolvidas com esse mal aí que atormenta a vida de tantas pessoas. O link tá aqui na descrição do vídeo. Oi meninas, tudo bem? Já viram o vídeo anterior? Já, né? Para saber tudo sobre o bruxismo, porque hoje eu vou estar aqui para mostrar para vocês alguns exercícios que eu utilizo aqui no meu consultório, que tem ajudado aí muitas alunas. Se você assistiu o vídeo anterior, você viu que a principal causa do bruxismo é a questão da tensão dos músculos, principalmente esse músculo aqui, o masseter. Então, é nesse ponto que a gente vai pegar hoje, como a gente soltar esse músculo masseter e garantir aí que a sua bochecha fique com caminho livre e garantir que a sua bochecha fique com um caminho livre para subir. Para controlar esses sintomas, a gente precisa aprender a relaxar essa musculatura aqui. Esse exercício que eu vou te ensinar, você pode fazer aí na sua casa, no banheiro, na frente do espelho, de preferência. Estou usando uma luva aqui, mas em casa você não precisa usar. É só lavar bem a mão para poder colocar dentro da boca. Então, ó, o primeiro movimento você vai colocar o polegar dentro da boca e os outros dedos vão ficar aqui fora. Com essa mão você vai fazer uma tração para a pele não ficar se movimentando e a gente vai fazer movimento circular. Dez vezes, tá? Pode fazer de um lado e do outro, soltando bem o músculo masseter. O segundo movimento, nós vamos fazer de cima para baixo. Pode parecer estranho, né? Porque o vetor do envelhecimento é para baixo. Mas quando a gente vai fazer a eletromiografia do músculo masseter, a atividade elétrica dele acontece sempre de cima para baixo. Então a gente vai acompanhar a atividade elétrica dele, sempre tracionando, tá? A face, polegar aqui dentro, de cima para baixo. Pode fazer 10 vezes. E, para finalizar, ainda segurando aqui, a gente vai fazer o exercício raios de sol. Você vai alongar a sua bochecha, ó, saindo das extremidades em direção à boca. Ó. Aproveita para estimular esse ponto motor aqui, que é super importante, é um ponto altamente rejuvenescedor, ó. E alonga, ó. Segura bem aqui, hein? Não pode deixar isso aqui solto. Solta bem. Aproveita para soltar o abaixador do ângulo da boca, que é esse músculo aqui, ó. Quando ele fica hiperativo, ele joga seu rosto todinho para baixo, causando aí a ruga de marionete e acentuando ainda mais o bigode chinês. Aqui do lado tem um lugarzinho que fica como se fosse um caroço, chama modíolo, que é o encontro de todas as fibras musculares. Aproveita para soltar o modíolo, para você não ficar com a boca para baixo. No dia a dia é sempre importante a gente manter o cantinho da boca elevado, como se estivesse dando um sorriso da minha amiga Mona Lisa. E agora é só repetir tudo do outro lado. Então, ó, traciona. Gente, isso aqui é super importante, hein? Tô vendo muita gente começar a fazer exercício assim, puxando tudo para baixo. Então, é importante essa mão aqui dar esse apoio aqui. Então, a gente começa, ó, polegar dentro da boca, massagem circular em cima do masseter. Para um lado e para o outro. 10 vezes. Depois, na direção da contração da fibra, de cima para baixo. E
depois das extremidades em direção à boca. Estimula esse pontinho aqui e vem, ó. Deixa bem solta. Sobe aqui, solta o baixador do ângulo da boca. E solta o modilo. E é isso. Tenta usar os músculos faciais no dia a dia com o masseter controlado. Percebeu qualquer tensão no masseter? Vem e faz esse estímulo de cima para baixo, tanto de um lado quanto do outro. Mas fazendo essa manobra já vai te ajudar muito. Se você quiser se aprofundar no tratamento do bruxismo, é só clicar aqui na descrição, num link que eu vou deixar disponível para você se curar. Eu tenho um curso específico com várias manobras para você conseguir controlar o bruxismo. Ele não tem cura, mas ele tem controle. E ele pode estar sendo a causa do seu envelhecimento facial. Então, controlar esse mal é imprescindível para você garantir um rejuvenescimento saudável e natural. E se você quiser saber mais sobre os atendimentos presenciais em Ipanema, no Rio de Janeiro, ou online, é só entrar no link abaixo também e falar com a minha secretária. Não deixa de entrar também no meu site para você conhecer aí todo o meu trabalho que eu venho desenvolvendo ao longo desses 25 anos. Se você quiser se aprofundar nesse assunto, você também pode conhecer o meu livro, Rejuvenescimento Quântico, a fonte da juventude em suas mãos. E olha, não esquece de se inscrever no canal, indicar o nosso canal para pelo menos 3 amigas aí que merecem esse rejuvenescimento natural e ir lá ativar o sininho, porque toda semana tem vídeo novo. Toda quinta-feira, às 11 horas, você tem um encontro marcado aqui no YouTube comigo, porque eu vou te entregar um vídeo valioso para você rejuvenescer utilizando os recursos naturais que estão aí disponíveis, sem colocar a sua saúde em risco e nem deixar você aí com a cara toda desfigurada.